Cá estamos nós outra vez no canal Joga Simples para mais um vídeo e falar sobre a seleção portuguesa Qatar 2022. Já não colocava aqui vídeos há algum tempo, mas não está esquecido o canal, tenho trabalhado e muito, não só na Twitch como também em projetos paralelos. Estão a sair muitos vídeos relacionados com o Qatar noutro canal, a Academia das Apostas, que vou deixar o link na descrição. E a semana passada, não, esta semana, fiz 8 vídeos, ou seja, um vídeo para cada grupo do Qatar 2022. Vídeo do grupo A ao grupo H. Os vídeos vão todos para a Academia das Apostas. Aproveitei este tempinho, ontem estive em Alvalade. Estive a ver o Portugal-Nigéria, a ver e a trabalhar para a Rádio Audio Descrição. É uma rádio que presta serviços à Federação Portuguesa de Futebol. E então estive a trabalhar, a ver o jogo, a analisar o jogo enquanto comentador. E trouxe-vos então este vídeo para o meu canal e falar um pouco sobre a seleção, o momento e aquilo que lhe espera no Qatar 2022. Ontem o jogo frente à Nigéria, o contexto foi bom, o contexto do adversário e depois o contexto da competitividade, que é o seguinte: o contexto do adversário tem a ver com a equipa ser africana, ou seja, defrontar uma equipa africana que reúne as características mais no físico, ou seja, na força, na velocidade, na aceleração. E o segundo contexto tem a ver com a competitividade, que é a Nigéria, foi a seleção que defrontou o Ghana no play-off. Nigéria que consegue o primeiro lugar no grupo, mas tem sempre um play-off para fazer, e frente ao Ghana, a Nigéria acaba por não carimbar o passaporte, e então aí a competitividade, porque o Ghana vai ser uma seleção que vai jogar contra nós no grupo H do Qatar 2022. Portanto, estavam reunidas todas as condições para que este teste da seleção fosse um teste bom, tendo em conta esses dois contextos, o contexto de ser uma equipa africana e o outro contexto de trazer essa competitividade. O facto é que ontem à noite o jogo não teve essa competitividade por diversas razões, até porque este ano é muito complicado o Mundial ser no final do ano e haver muito pouco tempo de preparação, e as lesões dos jogadores poderiam estar em causa face à proximidade de timings no início do Campeonato do Mundo. Portugal que vem com um 4-3-3, curiosamente Otávio no corredor central, com Bernardo Silva e o William Carvalho, e Bruno Fernandes um pouco mais à direita, não é? Mais à direita, que é uma posição que ele já jogou em Manchester, mas é aquele jogador que torna uma estrutura ou torna uma equipa híbrida, ou seja, a seleção pode ter como estrutura um 4-3-3, mas depois as características individuais dos jogadores vão poder oferir uma dinâmica em que essa estrutura se dissolve em várias estruturas, até porque João Félix muito à esquerda, Bruno Fernandes à direita, mas quase sempre os dois jogadores estavam no corredor central para que Diogo Dalot ou Nuno Mendes pudessem subir através dos corredores laterais. A Nigéria teve grande dificuldade, até porque a Nigéria depois, num 4-3-3, a Nigéria depois fazia subir o Aribo, que era o número 10, e defendia num 4-4-2. O problema é que numa estrutura de 4-4-2, dois jogadores ficam no corredor central, Iobi e Ndidi, em que a seleção, quando tem bola, projeta 4 mais 1. Ou seja, a seleção portuguesa tem Bernardo Silva e Otávio com a companhia de João Félix e o Bruno Fernandes no espaço entre linhas. Portanto, 4 mais 1, esses 4 jogadores, e o William Carvalho joga de frente para o jogo. E a Nigéria teve grande dificuldade face à mobilidade dos jogadores portugueses e à superioridade numérica no corredor central. Faz com que Portugal depois atraia no corredor central e possa escoar o jogo tanto para Nuno Mendes como para Dalot. Parece-me que esta dinâmica da seleção portuguesa é uma excelente dinâmica, e com André Silva
um jogador que sai da posição, que vem tentar buscar jogo, que faz diagonais curtas para aparecer nas costas ou nos corredores laterais. Esta mobilidade só vem dar saúde à equipa portuguesa naquilo que é o modelo de jogo do engenheiro Fernando Santos. Ontem, oportunidade para testar novos jogadores. António Silva fez a estreia na seleção portuguesa, esteve a um bom nível. Não creio, um jogador com, a fazer há pouco tempo 19 anos e ter esta tranquilidade de jogar numa seleção A é bastante positivo. Houve ali um lance que o António falhou, mas isso porque depois os centrais da seleção portuguesa são obrigados a fazer as coberturas defensivas aos laterais e que coloca muitas vezes os centrais numa situação de 1-1. E aí o António foi na antecipação, um princípio defensivo que é a antecipação. Facto é que o jogador que entrou da seleção da Nigéria, o número 11, o Samu Chukwueze, jogador do Villarreal, é certamente um jogador muito forte no 1-1, e o António aí na antecipação falhou, mas de resto fez uma exibição muito agradável, sendo a sua estreia, como o Gonçalo Ramos, que na sua estreia acaba por fazer um golo. O miúdo parece que está sempre no sítio certo e também teve uma estreia auspiciosa. Em relação à seleção, restam-me ainda dúvidas. Não creio que as dúvidas estejam na titularidade de António Silva, que eu acho que ele não vai ser, mas se Pepe não tiver a 100%, talvez António jogue em detrimento de Danilo. Portanto, não sei, mas não creio que essa será a minha maior dúvida desta equipa. Nem William Carvalho em detrimento de Ruben Neves, até porque Bruno Fernandes e Bernardo Silva não saem da equipa e acho que vão jogar no corredor central. O Bernardo e o Bruno no corredor central, quando o Otávio joga à direita, ou o Bruno pode passar para a direita e o Otávio joga no meio. São três jogadores que para mim não vão sair. Creio que o Cristiano vai ter lugar e vai ocupar o posicionamento do André Silva. A minha grande questão, que foi ontem à noite, me deixou com uma incógnita, é João Félix. O João, quando aparece em campo e está no dia sim, é um jogador endiabrado. E até que ponto o Rafa Leão consegue dar este jogo, que me parece um jogo mais saudável para a seleção portuguesa. Até porque o Rafa Leão é muito situação de 1-1, velocidade, profundidade, verticalidade, enquanto o João vem para dentro e consegue trazer a esta seleção não só mais magia, traz superioridade numérica no corredor central e é um jogador de último passe, ou seja, é um jogador que consegue fazer a diferença no processo ofensivo desta seleção portuguesa. A ver, vamos. Portugal joga na próxima quinta-feira. O primeiro jogo é frente ao Ghana, às 4 da tarde. Portugal, que depois tem o segundo jogo, dia 28, frente ao Uruguai. É o segundo jogo. E no terceiro jogo, joga a dia 2 de novembro com a República da Coreia, às 3 da tarde. Só de realçar aqui que Uruguai, na qualificação da CONMEBOL, que é a qualificação da América do Sul, Uruguai fica no terceiro lugar, muita atenção, atrás de Brasil e Argentina. Brasil com 45 pontos que não perdeu, a Argentina com 39 pontos. O jogo entre eles ficou um 0-0, mas no segundo jogo foi cancelado. E depois Uruguai com 28 pontos. A diferença de 28 pontos para 39 e 45 é uma grande distância. Uruguai, que tem 18 jogos, 8 vitórias, 4 empates e 6 derrotas. Com isto eu não quero dizer que o Uruguai parte atrás, porque o Campeonato do Mundo é uma prova diferente, mas curiosamente ver que este Uruguai ficou na terceira posição, que conta com jogadores como Valverde, Cavani, Coates, Darwin Núñez, Luís Suárez, Godín, a experiência de Godín, acho que tem 36 anos, o Garte do Sporting, conta com bons jogadores. Basta perceber, basta entender um pouco é se coletivamente o Uruguai está nesta competição bastante competitivo, mas creio que o Uruguai possa passar à próxima fase juntamente com Portugal.
O Ghana, no CAF, que é a competição de qualificação em África, o Ghana que faz um primeiro lugar no grupo, apesar que os grupos em África são bastante grupos, mas com equipas muito medíocres. Então, o Ghana fica em primeiro lugar. Ghana que, com 13 pontos, os mesmos pontos do que a África do Sul, depois tem Etiópia e Zimbábue. Mas o Ghana faz o primeiro lugar, tem apenas uma derrota na fase de grupos e depois tem o playoff com a Nigéria, né? O Ghana que empata na primeira mão por 0-0 e depois na segunda mão 1-1, e aquele golo em casa da Nigéria foi realmente o passaporte para o Ghana estar no campeonato do mundo. Denis Odoi, quem não se lembra do jogador que já na Liga dos Campeões defrontou a equipa do Futebol Clube do Porto, o Partey, o Fatal, o extremo do Sporting, o Kudus, que é o jogador do Ajax, Iñaki Williams, também jogador que toda a gente conhece, o Soá, o ponta de lança também do Bruges. O Ghana tem aqui uma boa seleção para discutir esta competitividade nesta fase de grupos. E depois temos a República da Coreia, né? Treinada por Paulo Bento. Em termos de organização, cuidado com a Coreia, em organização. Coreia que teve a qualificação na AFC, que é a Ásia, a qualificação da Ásia. A Coreia que fica num segundo lugar, e aqui a qualificação é diferente da CAF. A AFC são duas ligas em que o primeiro e o segundo passam diretamente ao Campeonato do Mundo e depois há um play-off do terceiro classificado. Irão fica em primeiro, Coreia em segundo lugar, Irão com 25 pontos, República da Coreia com 23, Emirados Árabes Unidos com 12, com Iraque, Síria e Líbano. Segundo lugar para a Coreia, que teve 10 jogos com 7 vitórias, 2 empates e 1 derrota. E pronto, e a termos de jogadores, temos o Ishan, o Ishan do Wolverhampton, temos o Son, que é a grande estrela desta seleção coreana, Min Jae também, que é o jogador do Nápoles, ou seja, creio que a República da Irlanda parece-me ser o outsider, que parece estar uns furos abaixo daquilo que será o Ghana, mas dentro de campo é que, vamos ver, é onde toda a magia acontece. Prevejo que neste grupo Portugal e Uruguai possam seguir em frente, enquanto a Coreia e o Ghana poderá ficar, ou poderão ficar nesta fase de grupos. Curiosamente, ontem no estádio recebi aqui uma revista em relação à seleção portuguesa, e também em relação ao Mundial. É uma revista muito interessante. Eu quero agradecer à Federação por este prémio, uma joia, um gift que nos deu. E tem aqui também o quadro de honra em relação, eu não sei se conseguem ver, o quadro de honra em relação às seleções que já ganharam os Mundiais. Mas depois em cada página existe a informação, deixa ver se eu consigo aqui, a informação com Otávio, tem também a descrição, Vitinha também tem a descrição, pá, se mudarmos de página, tem também a informação de André Silva e do William Carvalho, e tem um texto em relação aos jogadores. O que é curioso aqui, também temos a informação sobre os adversários, certo? Aqui os adversários sobre a equipa portuguesa, que é a Coreia, Uruguai e o Ghana. Tem a fase da qualificação e tem também os estádios. Achei curioso, porque eu posso também ver aqui os estádios e todos os estádios que estão no Qatar. Portanto, é interessante. Mais do que colecionar uma caderneta de cromos, que eu acho que já não tenho idade para isso, já não, nem tenho paciência. Eu acho que uma revista como esta, com toda a informação do campeonato do mundo, mesmo páginas dedicadas à Coreia, olha, Coreia aqui com Paulo Bento como treinador aqui, nesta página já temos também o Uruguai, é uma revista fantástica, a Federação está de parabéns e está feito. Vemos no Qatar, que seja um bom Mundial para a nossa seleção. Vamos ter aqui no canal Joga Simples pelo menos as análises à seleção portuguesa. E já sabem, vamos ter análises a todos os jogos, na Twitch, no meu canal da Twitch. No final do dia, vamos analisar
todos os jogos do Mundial, mas são todos, desde o Equador, desde o Qatar-Equador até à final, todos os jogos serão analisados. Não se esqueçam, no canal da Academia das Apostas vamos ter previsões a partir da segunda jornada. Portanto, os jogos mais chamativos teremos a previsão antes. Depois, todos os dias, análise na Twitch no meu canal, todos os dias, com todos os jogos. E aqui no YouTube vamos ter a nossa opinião sobre a seleção nacional. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal. Rede social Instagram é para vocês darem o follow. E escrevam aí na caixa de comentários o que é que vocês acham que a nossa seleção portuguesa vai fazer no Qatar 2022.